Cuida, rapaziada. Bom dia, bom dia, bom dia. Deus na frente sempre, galera. Vim aqui pegar canoa, galera. Fazer uma pescariazinha de molinete linhada de mão, com isca natural, isca do mangue, camarão e sirimole. Pedi a companhia de vocês com esse vídeo. Hoje, nosso convidado de hoje é o Jefferson. O Jefferson tá todo pintado, meu irmão. Ele é fisiculturista, pintou as cambitas todinhas, o corpo. Cuida. Tava esperando o amigo Rafael, mas ele não pôde vir. Teve uns assuntos a parte a resolver. E tô esperando a companhia de vocês, galera, para nos acompanhar nesse vídeo. Então cuida, cuida, cuida. Tá com o dedo no like, se inscreve aí, galera. Dá essa moral pra gente. Maré parando, maré quebrou mais, maré 2.7, mas ainda a maré é grande. É isso aí, galerinha. Cuida, barrinha de açúcar, hein? Show. Esse meu cantinho de sempre. A marézinha tá propícia pra ir pra lá, então nós vamos pra lá, Pedra do Vieira. Beleza? Acompanha a gente aí, galera. Show. Cuida, galerinha. Chegamos aqui na Pedra do Vieira. Se encontramos aqui com um cidadão aqui, o Ninja Go. Seu amigo João de Deus. Ô bicho coxinha, mano. Falo. É porque de estar com nojo pescar mais, eu tá aqui, ó. Não sei como é que é um negócio desse, João? Me diz. Cuida, galera. Voltando aí para as pescarias. Chegamos aqui agora. Vamos ver o que é que sai aí. Cuida. Aí, galera, não dá nem pra mostrar a briga. A guarajubona que saiu aí, ó. Ó a guarajuba que saiu aí, puxou, foi com tudo. Show, rapaziada. Ó a guarajuba. Glória a Deus. Obrigado, meu Jesus. Valeu, galera. Show. Aí puxando uma cambuba. Vai pra minha cara. O almoço aqui, galera. Escalada. Tilapia. Show, show, show. Boné, o boné que eu gosto. Olha. Olha, deita uma vara. Olha, campo bom, galera. Olha, campo bom, ó. Vai, desce, vamos pegar o peixe. Cambumbas em cima, velho. Deixa aí, peguei, cuida.
esperar o peixe, ué. Show. Aí, rapaziada, coisa linda com o temperinho da mamãe, olha. Olha, já vai para assado, olha. Cuida. E o peixe tá saindo devagarzinho, mas tá. Cambuba grande, guarajuba, carapitanga, baiacu, assado, tilápia e tainha. Cuida. Show de bola. Pesca subiu, ó. Canoa Fish, Guimolês, Rio Ceará, cuida. Top. Deve ser achar o peitinho do milho. Essa aí é. Cuida, é só saindo. Cuida. Tava triste a gente, passando no baiacu, meu irmão. Só saiu uma guarajuba que prestasse, agora tá saiu 3 cambubas boas. Cuida. E eu na linha da mão, cuida, galera, tá? Agora você tá dando baiacu. Jefferson ainda tirou 3 cambubas boas em carapitanga. Mostra esse jeito. Essa guarajubazinha, só o filé, galera, ó. Agora a gente vai ali pro outro lado comer o peixe assado. Em seguida a gente vai descer pro estaleiro. Se sai mais um bicharelzinho por lá. Acompanha a gente aí, galera. Cuida. Segura, bomba. Segura. É baiacu não, é frente franco. Trabalha o peixe, pina. É não, macho. Brincadeira, mano. O peito de frango. Aí. Já era um anzol. Fala, rapaziada. Dei uma parada aqui do outro lado. Agora já são 12 horas. Bateu a fome. A gente vai fazer um peixe assado, galera. O Big João já tá fazendo fogo aqui. Mexe catingueira aí, viu, galera? Made in Paraíba aí, viu? Cuida. Tá o plástico não, João? Tá seco. E tá aqui o que nós vamos degustar, galera. Uma farinhazinha d'água, tilápia e tainha. Cuida. Cadê guarajuba? Guarajuba já se tomou, mano? Não, tu é doido, né? Aí o show, chega, chorou. Ela tá chorando ali, meu. Vai ser covarde, mano. Deixa eu levar o peixe, mano. Olha, galera, se você quiser fazer essa pescaria aí, ó, o zap tá na descrição do vídeo. Beleza? Aí a gente cobra um pequeno valor, galera, mas é para despesas pessoais. É isso aí, vocês fazem aquela velha pescaria aqui no mangue, passeio, mas pescaria no mangue. É só vir, rapaziada. Cuida. Ah, se inscreve aí, deixa aquele velho like. E bora pescar, viu, galera? Cuida. Sai daqui. Ai, o vento pegou, menino. O homem é mexe catingueiro mesmo, viu, galera? Tô no horizonte, mano. Passo por lá direto. Bora lá. O vento pegou, cuida. Olha aí que chegou aqui. Ah, Murilo. Pegar camarão. Tá pegando. Peguei uns vivinhos já, olha, pra começar já. Tu vende, é? Eu vou pescar, é? Camarãozinho vivinho. Show. Cuida, rapaziada, o fogo pegou. Mas catingueira aí se garantiu. Chegou aqui nosso amigo William. Aí, que foi que ele já pegou aqui arrastando. Dá uns camarãozinhos aqui, galera, ó. Olha. Camarão, saúna, caranguejo de ermitão. Cuida. Com a redinha aqui, viu? Olha, show de bola. Agora já saiu o assado, galera. Já saiu o assado, viu? Olha. Cuida, rapaziada. Aí, ó. Olha. Olha. A maravilha. O que já tá bom, né, Will?
Eita Jesus! Olha, porra linda! Aô! Cuida! Estão na brasinha. Deixa lá, tá com só peixe. Só jogou, mano. Show! Foi mesmo. E aí, João, tá bom? E ainda não, meu filho. Você é brabo, fuleiragem. Mexe catingueiro aí, mexe catingueiro. Cuida. Só o fila. Vai, negão, vai, vai, grandão, vai. Vamos provar aqui da tilapa. O caranguejo tá embaixo. Provar o peixe, não? Olha, rapaziada, olha. Eu tô muito calmo, né? Show! Aqui tu não bateu, mano. Tu vacilou. Tu vai fazendo peixe, não bate. Sei que mexe catingueiro é esse, vai fazer um peixe, não sabe. Vamos pra lá, mano. Não quer botar a culpa eu. Cuida. Rapaz, negado, eu só pisquei o oi, meu irmão, olha. Se eu não tivesse tirado, olha. Meu Deus, aí. A Maria, meu irmão. Galera aí veio de longe, viu, com fome. Eita, Jesus. Agora vai no siri, João. Cuida. Tem siri na brasa, tem tainha na brasa. E é bom, é bom, é bom, é bom, é bom. Cuida. Curicana tem pescaria, galera. Show. Cuida, galerinha. Eita, menino, aí tá na broca aí, viu? Fome zero, menino. 5 dias que não come. Aí, menino. Não tá recebendo mal Bolsa Família, tá no fome zero aí, olha. Cuida. Galera, tudo graças a Deus. Comendo aqui aquele velho peixinho na brasa. Põe em glória do Senhor, tudo em paz. Eu peguei. E já já vamos voltar pra pescaria, galera. Cuida, cuida, cuida. Esse menino vai ficar aqui asilando. Olha o peixe bom, viu, mano? Né, não tá aí gostoso na brasa. Nós temos pra banho de história pescando. Compre a gente aí, galera. Valeu! Peixe bom, viu, mano? Ai, doido, mano. Isso aí, João. Ah, galera, ó, chegamos agora aqui no estaleiro. O João já chegou pegando peixe. Viemos agora daquele peixe assado ali no mangue. E vamos que vamos pegar mais, galera. Cuida, cuida, cuida. Fazer aquela velha pescaria. Ainda temos isca. Vamos até os finalmente das iscas. Cuida. Show. Ó, vai, João, vai, João. Ó, chegou o xarelete, galera. Chegou o xarelete. Chegou, cuida, João, mostra o xarel. Ó, vai soltar, é pequeno, né, João? Vai soltar, vai soltar. É mesmo, cuida, cuida, cuida. Show, galera, show. Cuida, Gerson, cuida, Gerson. Peguei um bom, galera, e foi embora. Eu disse que se fosse meu era, mas não é, foi embora. Uhul. Hoje é o dia das pitangas pequenas, galerinha. Hoje é o dia das pitanguinhas. Cuida. Show. Ó, galera, outro xarel aí, galera, ó. Sem medo de pecar outro xarel, já brilhou aí, ó. Olha. Outro xarelete, cuida. Segundo o João, aí eu perdi um. Cuida. Show. Solte, bichinho, solte. Solte. Soltou no browde, cuida. Cuida, rapaziada, que eu dei aquele velho erro que eu tô fazendo. Voltei no modo fast, modo rápido. Aí aqui, ainda bem que foi nos finalmente, não foi o vídeo todo. Que eu tenho pegado um xarelete. E já tá nos finalmente da pescaria, graças a Deus. Não foi o erro todo. E espero que vocês me entendam, porque fica bem embaçado, carro do sol, aí é top screen a câmera. Aí eu dou esse vacilo. Beleza? Cuida. Acompanha a gente aí. Valeu! Aqui mais um xarelete aí do nosso amigo João. O amigo João pegou ainda 4 xareletezinhos. Esse aí quase cai dentro da água. Cuida. Mais um xarel do amigo João. Cuida. Nosso amigo João aí tirando mais um pacamon. Foi solto logo uma sequência. Já sei que tinha perdido material. Tava aguardando a gente fazer, que ele não sabe nem amarrar nem a meia.
o tênis. Já tá pegando a carapitanguinha de novo. Cuida, galera. Pescaria foi top, viu? Foi top. Pegou uma carapitanguinha até boa nesse horário. Cuida, cuida, cuida. Acompanha a gente aí. Se inscreve, deixa o dedo no like. Cuida, cuida, cuida. E aqui, rapaziada, é o término da nossa pescaria. Nós não juntamos os peixes finalmente. Pegamos aí uma bela guarajuba. Pegamos vários carapitanga, baiacu. Fizemos aquele peixe assado. Espero que vocês gostem do vídeo. Desculpa a narração, galera, mas foi um vacilo que eu dei. E até o próximo vídeo, se Deus permitir. Fiquem todos na paz de Deus. Estou agradecendo a companhia deles aí, que fizeram a presença do vídeo comigo. E que Deus abençoe. Valeu!